vocês no carro. E foda-se. O policial tá lá vendo o carro. É um carro da marca Zóio. É um Honda Zóio. Um Fiat Zóio. Tô expressando pra vocês aqui de coração mesmo, velho, tá ligado? Mas, mano, a gente era namorados, mano, tá ligado? E eu falei pra ela, eu sempre falei pra ela, mano, um dia eu vou te assumir pro mundo todo. Mas ficava aquele sentimento de mim, cara, ficava aquele sentimento dentro de mim, que eu ficava pensando assim, mano, mas será que mesmo que ela gosta de mim? Por que que ela vai me querer, mano? Eu ficava com esses pensamentos, tá ligado? Eu ficava, por que que ela vai me querer, velho? Só porque eu sou famoso? Porque eu não sou atraente, eu não sou um cara atraente. Todo mundo sabe disso, cara, que eu não sou um cara atraente, eu tenho uma baixa estima muito louca, mano, tá ligado? Que me cria paranoia, assim, que eu acho que, mano, pra que... Tem zoado no áudio, mano. Solta a voz aí. Solta a voz, quem tá falando bosta. Solta a voz agora. Uma menina dessa vem Sim, o Zóio é feio. Ele tem uma baixa estima. O Zóio não é feio. querer. E olha que a menina é top, cara. Todo mundo tá vendo que ela é top no bagulho. Isso é meio louco, mano. O jeito que ele se expressa é meio louco. Me dá medo. Mano. Eu não tinha visto isso, mano. Olha a mina, mano. Se liga na mina, tio. Rapaziada, comam a minha esposa agora. Nossa, essa vodka que tá na mão dele. Peraí que eu acho que eu tô na frente. Isso aqui é o bagulho mais intragável que existe, velho. Tem textura de suco de manga. Na moral, guys, olha a mina que o Zóio perdeu. Olha a mina, mano. Se liga na mina, tio. Uma mina top dessa, velho. Eu ficava pensando assim, mas por que que ela me quer, velho? Uma dessa não cai duas vezes do céu, Zóio. Porque eu não sou atraente, eu não sou porra, É né? pro outro lado. Pera aí, eu vou refazer. Não querer. E olha que a mina é top, cara. Todo mundo. Foda-se. Foi esse lado? Olha a mina, mano. Se liga na mina, tio. Uma mina top dessa, velho. Eu ficava pensando assim, mas por que que ela me quer, velho? Porque eu não sou atraente, eu não sou porra nenhuma, sou apenas um youtuber, velho. Eu ficava com essa bagunça na minha mente, tá ligado? E eu tô sendo Oxi. bem sincero pra vocês aqui. Eu não tenho vergonha nenhuma de falar, velho. Até porque todos meus vídeos, meu irmão, eu pago vergonha mesmo, mas nesse momento eu tô falando bem sério pra vocês, com toda sinceridade, no fundo do coração, que era tudo que eu pensava, velho. Eu não achava que ela me amava, eu não achava, tá ligado? E que eu pensava isso, mano, por causa da porra de vocês mesmo. Mas meu primeiro namoro durou quanto? 4 anos, né? 4 anos eu fiquei com a mina, meu irmão, amando ela pra caralho. Por causa da porra de vocês mesmo. Mano, isso aqui não tem como ser forjado, mano. Eu não sei, eu acho que um ser humano não consegue ficar tão insano assim, forjado, tá ligado? Eu? Zóio, eu não fiz nada. Por causa da porra de vocês, mano. Olha isso aqui. Não é forjado isso aqui Eu nunca, não cara. achava, tá ligado? Que eu pensava isso, mano. Por causa da porra de vocês mesmo. Tudo bem, a marretada no carro pode ter sido um pouco demais, tá ligado? Mas meu primeiro namoro durou quanto? 4 anos, né? 4 anos eu fiquei com a Imagina você passa nessa rua, vê um cara desse loucaço olhando pra uma câmera com uma marreta na mão. mina, meu irmão. Amando ela pra caralho. Na primeira vez. Mano, eu sei que é errado Olha lá, e chega um cara eu mesmo. falar isso agora, meu irmão. Deixa a moto passar aqui. Pode passar, André. What the fuck? Vira essa moto e vem embora daí, velho. What the fuck? Altura do Everson Olhos. Mano, esse Matheus é feio. O que ele responde aqui? Não, não tem nada a ver isso aqui. Pô, qual que é a altura do Everson Olhos, velho? 1,70? Não, não é 1,70, mano. Não é 1,70 nem fudendo. Ele é mais alto. O Alalaço, salve, bem-vindo. Nanda Aguiar, muito bem-vinda. 3 metros, 30 centímetros. Não dá lá não, tá Olha o tranquilo. outro louco com o bagulho. Tava fazendo
na gravação. Aí o spawn dos loucos, tá ligado? É aí que spawna os loucos. Olha o jeito que o cara carrega o bagulho na moto. Parece o Chaves tentando atravessar a porta. É, o YouTube. Não é nada demais, não, mano. Obrigado, viu? Ela foi, mano. Ela foi pra cima. E essa mano? Mano, eu tô muito puto comigo mesmo, tá ligado, velho? Por quê? Eu tô puto, quer desligar a moto? Quer desligar a moto pra não fuder meu vídeo? Você tá indo pra onde agora, velho? Tô indo pra baixar. O negócio é o seguinte, mano, eu já vou explicar pra vocês e a galera já vai ficar ele sabendo. Ele irmão aqui do também, olhos mano. De gato? Esse aqui é meio insano, ele é irmão do olhos de gato. Ó, eu acho que é o seguinte, eu fiz muita merda, eu fiz muita cagada. Eu namorava uma menina. Eu amava ela. Mano, vai caralho. Embora daí, velho. Vai embora daí, mano. É 1,70. Só tá com coragem porque ele tá de capacete. Quero ver essa coragem toda sem capacete. Coração, velho. Antes disso, eu era uma pessoa normal. Eu não tinha maldade. É 1,70. Não é, mano. Não é, velho. Eu tenho 1,70. E o Zé é maior que eu. Ou não é? Ah lá, ó. Aqui, ó. Ó. Comprovado. Eu menor que o Zóio. Por favor, faz react do clipe Secos e Molhados. O vira 4 horas e 25 minutos a partir dos 2 horas e 30 minutos. Ficará engraçado com essa cabeça voando. A pessoa tava comigo, eu achava que ela me amava. Secos e Molhados. É 3 metros e 4 duro. É isso que o Zóio tá mole, senão ele seria maior ainda. Tem, entendeu? Mas a partir... Zóio pesa 80 quilos de pau duro. De pau mole, 74 quilos. No momento que eu criei esse canal, eu criei milhões de seguidores. Isso atrai muita gente pra mim, tá ligado, mano? No fundo do coração, você tá entendendo o que eu tô falando, mano? Então, isso atrai muito público. E o que que eu penso? Eu penso assim, mano, a pessoa que tá comigo, ela só quer a fama. Ela tá querendo se aparecer, porque antes da fama não tinha esse tanto de menino atrás de mim, não tinha as meninas querendo se apaixonar, fingindo que ela... Mano, ele tá soltando um monte de informação aleatória num colo de um tiozinho que não consegue nem dizer palavras, tá ligado? Apaixonada, tá ligado? Fingindo ou não, eu não sei. Ele perguntou onde o tio ia, o cara falou... Frankenstein, sogro dos Santos. Itaquera. Cara, tava muita paranoia na minha cabeça. No momento eu namorava minha ex por 4 anos. Eu não tinha essa inocência, eu não tinha essa mentalidade de pensar que ela tava comigo por interesse. Eu achava que era amor, que ela tava... É o moto psicólogo. Apaixonada por mim. Ela gostava até. E eu, criando essa paranoia, porque por causa do desgraçado aí, o pessoal mesmo da internet falava, mano, ela tava por você por causa de interesse. Olha o cara, bicho feio do caralho, olha o estilo do cara, mano, tá ligado? Isso começou a martelar na minha cabeça, assim, eu não acreditava mesmo, tá ligado? O cara tá paralisado, velho. Eu tenho certeza que esse cara quer muito correr daí, mano. O cara tá paralisado, ele não sabe como reagir, cara. Mano, se um maluco te para na rua, você não sai correndo, você trava. Eu comecei a criar paranoia através dessas conversas da galera, mano. Mas você ainda tem essa mina? Ainda não tem mais. Tipo, na minha época, eu namorava... Coronavírus, foda-se, né? Os caras estão quase se beijando na boca. Mano, eu não tinha fama e as meninas vinham pro jeito que eu sou. Eu não tinha porra nenhuma, caralho. Mano, eu tinha uma moto ali, 125 ali, meu irmão, com o motor peidando fumaça. Zoado mesmo, tá? Eu não tinha nada na minha vida, mano, tá ligado? Então uma pessoa que vinha pra minha frente, eu falava, mano, essa daí realmente ama eu. Tá entendendo, mano? E isso ficou uma confusão na minha cabeça. Eu acabei arrumando uma outra mina depois da minha ex. E tipo, eu tava acreditando que ela me amava, mas chegava um momento que ela não demonstrava isso. Zóio fez a merda e capitalizou a merda, é ou não é um mestre do capitalismo? Zóio fez a merda e capitalizou a merda. É verdade, mano, isso aí foi um bagulho que eu pensei também, porque tipo... O Zóio não... O canal do Zóio tava tipo dando uma... diminuída no alcance, tá ligado? Sem querer dar uma de Léo Otaku aqui. Você devia chorar no banho, Zóio. Mas assim, aconteceu isso, tá ligado? E o cara começou a disparar. Então, tipo assim, tem algumas coisas que você pode fazer pra
pra retomar um canal? Trair sua namorada? Fazer um filho? O que mais? Ser sequestrado? O que mais que a gente adiciona nessa lista aí? Léo Otaku. 24 horas dentro do correio. Acabou a bateria, nada. É, deve ter acontecido alguma coisa com esse motoqueiro aí. Mas, mano, eu errei muito assim. Caralho, parece um arquivo oculto isso aqui. Sentido. Por que que eu não terminei pra poder. Beijar de menor na rua TBM Oroki. Não, nunca esqueça, nunca esqueça, velho. E atrás de outra, tá ligado, meu irmão? E, mano, e quando sempre a gente brigava ou terminava, mano, a gente chegava, conversava e, tipo, a gente voltava de boa. Mas a saúde bucal do Zóio tá em dia, velho. Pode dizer o que quiser do Porra, rapaz, meu irmão. mas o dente tá Mas branquinho. às vezes as tretas eram muito feias, durava 4, 3 dias, Ó, tá saudável. tá ligado? Eu já vi o fim naquilo. Fala, pra mim já é o fim. Mas não é o errado ali ficar aguardando ou ir atrás da pessoa, mas eu não pensava isso, caralho. Eu ia atrás de outra, porque eu achava, mano, essa daí não vai querer mesmo, eu. E eu ia atrás de outra, mano. É errado isso, muito errado, mano, tá ligado? Mas, meu irmão, um bagulho que tá me deixando com raiva mesmo, tá ligado, velho? Isso. É as minas, velho. Se eu tivesse com óculos VR aqui, eu tinha entrado em Tem umas choque. minas que eu mandei mensagem, tipo, dando ideia, conversando numa boa. Tem até uma aí, mano, uma tal de jaqueline Vai ter que lançar Outlast 3. Everson Zóio Bravo. aí que tá saindo aí. Ô, minha filha, toma vergonha na sua cara, velho. Puta que pariu. Eu sei que você quer ser atriz da Everson Zóio Globo, mas, meu Grávido. irmão, esse daí não convenceu ninguém, não, meu irmão, tá ligado? Essa Orochi burra falando procura que era aí no namorada. YouTube Kermit Another Beats The Dust. Kermit Another One Bites the Dust. Mano. Lousada mais tarde. Lousada mais tarde. Vamos ver, mano. É. Putz, esqueci o que eu ia falar agora. Deixa eu subir aqui. Namorada? Namorada da onde, minha filha? Tá maluca? Na onde? Na onde, namorada? A mina falou que não tinha uma foto comigo, velho. E muitas vezes eu tinha falado Kombi. que ia excluir o canal, mas eu ia excluir, meu irmão. Não é por causa dessa treta, não. O cara ia me pronunciar primeiro e explicar a situação pra vocês antes de sumir, meu irmão. A galera tava falando, só é corvar, não é hardcore. Mano, claro que eu ia falar, me pronunciar aqui, meu irmão. Vocês estão malucos, caralho? E o negócio é o seguinte, tinha muita gente falando que eu ia excluir Idiota, velho. Que ódio. o canal, mas porque bateu um negócio em mim, uma bad, um bagulho muito louco, que eu não queria mais, tá ligado? Eu ficava pensando, mano, se eu tiver com esse canal, eu vou achar É, sempre. não, ele não tá. Ele não tá. Orokingo, todos sabemos que você tem 1,58. Acho que o Zoio tá tramando pra ganhar, viu? Não, pode ser também, mas, mano, ele não tá, limpo aqui. Se é que eu posso dizer um bagulho desse. Ele tomou Coca-Cola com gelo de pilha alcalina. Botou a pilha alcalina no freezer e botou na Coca-Cola. Sempre que as pessoas estão tá comigo por causa de interesse, seja amigo, seja namorada, seja ficantes, o que for, velho, eu sempre vou ter essa mente pensando isso e isso vai acabar me Esse afetando. aqui não tá puro. Tá cheio de Guaraná Antártica. Meu psicológico e me zoar, meu irmão, tá ligado? E eu ter sempre esse pensamento e não acreditar nas pessoas, eu ficava pensando isso, velho. Você sabe que quem toma Guaraná Antártica brocha o pinto, né? Fato indiscutível. E eu queria mudar sobre isso, tá ligado? E tipo, eu achava que ela não me amava, velho. Eu ficava cobrando muita coisa dela, velho. E sendo que Assiste ela o amava do rap jeito da dela, mas eu não Akatsuki, muito acreditava nisso, foda. velho. Tá ligado? Eu não acreditava. Eu não acreditava, mano, tá ligado? Eu tenho raiva de mim mesmo, velho. Eu sei, velho. Mano, quero deixar bem claro aqui também, galera. Porque, pelo amor de Deus, mano, eu tô fazendo esse vídeo pra esclarecer tudo que passava na minha cabeça, caralho. E não tem desculpa, caralho, que eu fiz. Então, mano, só que eu não tinha aquela firmeza. Mas pra ela eu dava esperança. Eu não falava pra ela que eu não tinha firmeza. De medo de perder ela, tá ligado? Mas eu não chegava e E falava pra ela que perdi. eu tinha firmeza, mano. Eu falava, mano, um dia a gente vai se assumir porque era o que eu queria. Mas eu amava, mas eu achava que ela não amava, mas ela amava do jeito dela. Eu muito louco, mano, tá ligado? E eu tô muito arrependido do que eu fiz.
velho. E o que mais me fez acreditar nela foi que depois de tudo que aconteceu, ela resolveu conversar ainda comigo, me ouvir, tudo que eu tinha falado, velho, tudo que eu pensava, mano. A gente poderia ter feito isso antes, porque talvez não acontecia isso, não tinha paranoia. Mas a paranoia que eu tive foi de que de ir atrás de outras, mano. E isso não faz sentido, isso não é justo. Eu errei pra caralho, velho. Eu, se eu fosse atrás de outro, por que, que eu não terminei, tá ligado? Mas a questão é que a gente tinha uma afinidade muito grande. Mano, é um sofrimento genuíno aqui, mas ele não deixa de ser o filho da puta da história. Gatora Max, valeu pelo sub. Porque ele tá gravando no meio do mato. Ah, mano, o cara ficou inquieto, velho. Pegou o carro e a marreta, as duas coisas que ele mais dá valor, o carro e a marreta, e saiu no mundo e levou a câmera e o tripé pro meio do nada. Eu não sei, mano. Não me pergunte um bagulho desse que eu também não sei. Eu também tô com essa dúvida. Eu pensava que ela não me amava. O canal Coisa Nossa é comunista porque não coisa minha? Então, a gente tinha uma afinidade muito louca, uma zoeira muito louca. Era praticamente amigos também, assim como todos os namorados que é amigos e namorado. É isso, mano, o namoro é isso. Era quase irmão e irmã. Tinha uma amizade com ela muito. Assim como tem namorado que é irmão e irmã, ela era praticamente minha irmã. Ela ajudava a gravar também, tá ligado? Apesar de tudo que eu falei aqui de câmera. Foi muita filha da putice, o cara namorar outra mina, ainda fazer a namorada dele gravar os vídeos dele de graça, tá ligado? O Zóio foi o big fucking stonks. O maior stonks da humanidade, tá ligado? Como a sobrancelha do Zoio cresceu tão rápida? Não sabia nem que ele tinha tirado a sobrancelha. Era um caranhamento oficial, não era. Porque muitas vezes eu não podia estar junto. Vocês podem ver eu aqui, louco, horror, hardcore na internet. Mas a minha vida pessoal, meu irmão, eu com uma pessoa assim... Nossa, de boa, conversando de boa. Eu não sou igual na internet, mano. Vocês têm que dizer, eu não sou tão doido assim, meu irmão. Eu vivo como se fosse uma pessoa normal mesmo, tá ligado? Até quem me conhece quando vê meus vídeos fala, mano, Zóio, não é você ali, mano. Porque quando eu vejo você, você é de boa, porque eu sou de boa, mano. Tá ligado? Eu sou de coração puro, mano. Apesar de eu ter feito isso, eu errei. Toda vez que você pausa o vídeo, eu bato uma punhetinha, meu pau tá dormente. Porra, aí é foda. Mas, mano, eu não entendo quem reclama que eu pauso o vídeo. Como é que eu vou falar enquanto o vídeo tá tocando, velho? Ninguém tem... Ninguém tem um cérebro tão avançado pra fazer isso. Caralho mesmo. Mas eu amava a Camila, mano. Eu amava muito mesmo. Ah, mas quem ama não trai. Mas eu não achava que ela me amava, mano. Eu achava que ela não me amava, que eu tava iludido. Mas foi paranoia mesmo, mano. Porque ela mostrava realmente carinho, mano, tá ligado? E eu pensava que aquilo não era suficiente. Ficava cobrando mais dela, tá ligado? Eu ficava cobrando, mano. Sendo que ela não era daquele jeito. De tanto que eu acostumei no relacionamento anterior. E eu tô sendo bem real, bem sincero com vocês agora. Ah, Zavzai, mas pra que eu vou mentir, cara? Eu já menti pra caralho. E tipo, eu tava... Pra que eu vou mentir se eu já menti pra caralho? Não faz sentido, pra que mentir mais? Aí eu não sei. Mas não entra na minha cabeça essa lógica, tá ligado? Ah, eu não acredito que a minha namorada me valoriza, me ama. Então, por causa disso, eu vou pôr o meu pinto em outra pessoa. Tá ligado? Tava muito confuso na minha cabeça, não sabia com quem levasse a sério. Mas eu acabei conhecendo uma menina, que é a Luana, que é a mina que chegou em contato dela e falou. Ela, a mina, sempre suspeitava já, porque a gente sempre fazia vídeos assim, tipo, eu dava cantada na minha mente, mostrava que eu gostava dela. E nisso até você chegava em mim e falava, mano, só tá afim da cameraman, sendo que eu já tava com ela. Mas eu queria mostrar isso nos vídeos pra vocês mesmo, tá ligado? Eu sempre queria o caralho. Queria o caralho, essas horas que saíram, com certeza, tipo, a edição deixou passar sem querer. Fala pra ela, mano, vamos mostrar que eu tô afim de você mesmo, entendeu? Porque um dia eu vou revelar que a gente se namora, mas como? Eu não tinha aquela firmeza. É, a microexpressão de... Ratatouille. Tem um Ratatouille no boné dele, guys. Eu sei porque eu assisto Metaforando. Isso foi uma microexpressão de Ratatouille. Do jeito dela, mano. Isso que é foda. Mais uma coisa eu vou dizer pra vocês aqui, galera. A menina que eu estava estando com a Camila, meu irmão, eu dava esperança pra ela que um dia a gente podia namorar. Mas o que a gente... O naipe do Zóio na foto. Se passava ali, era coisa de namorado mesmo, tá ligado, mano?
de casal ali e tal. Mas eu não falava pra ela que era namorado. Eu não tinha tanta essa esperança, mas eu passava essa esperança pra ela. Ela acreditaria que um dia eu ia assumir ela como namorada mesmo. Então praticamente eu tipo meio. Meu tatu fugiu, não vai ter almoço hoje. Porra, mano. Zoou, velho. Não vai ter aquele tatu na moranga? Que iludir ela, véio. Mas eu não queria isso, tá ligado, mano? Eu tava muito confuso com quem que eu passasse, mano. Às vezes eu tava com ela, a Camila, tipo, quando tinha brigado, voltava a falar comigo e, tipo, batia aquele arrependimento. Falei, mano, por que que eu fiz isso? Por que que eu não aguardei? Foi muito errado, mano. Foi muito mesmo, porque pra mim ela falava o fim, eu já achava que era o fim mesmo, acabou tudo, caralho. Mas não, mano, coisa da cabeça, que a cabeça tava quente. Ela entrou em contato de novo pra tentar a gente conversar e se acertar. E nisso ela não sabia que eu tava já. Que deu, mano? Caiu a live? Macarrão com tatu. Sim. Não, é que eu não sei se é bait ou não, porque. Que porra é esse F, seus Pokémon? Nossa, cara. Nossa, eu travo toda hora nisso, velho. Caralho. Tá funcionando, tá ligado? Não dá pra dizer que o TOS dos caras não tá funcionando, porque tá. Mas eu caí no bait porque minha internet realmente tava meio zoada agora há pouco, então eu tava em choque. Já com outra, velho, tá ligado? E eu pensava isso de tanta paranoia, mas em questão de carinho, ela era meia seca. Mas isso que eu pensava, ela não era seca, é o jeito dela, caralho. Agora você acostumou com outra, por que que você tá cobrando dela, mano? Não existe. Eu fui muito errado, tá ligado? Eu fui errado pra caralho, mano. Mano, e isso não tem conserto, e não é justificativa. Caralho, me calma. Ah, Peringo, valeu pelo sub. Magnata Sandan, valeu Caralho, uma pelo sub. justificativa. Tá falando isso pra dizer que traiu. Eu já tô fudido, meu irmão. Eu tô dizendo toda a sinceridade pra vocês, tá ligado? Aqui mesmo, meu irmão. Pode ju. Ele tá com uma picareta de diamante, cara. Isso é true. Olha lá. Eu já tô fudido, meu irmão. É o reflexo do carro. Tô dizendo toda a sinceridade pra vocês, tá ligado? Aqui mesmo, meu irmão. Pode julgar mesmo, tá ligado? Muita paranoia. Sempre via a mensagem dela com algum cara, mas ela não tinha maldade na mensagem. Mesmo. Às Eu que via a maldade e criava paranoias. vezes eu nem fazia as coisas. Se ele tá vendo as mensagens da menina, ele já tá errado, tá ligado? Você não quer entrar num relacionamento pra ter alguém vendo suas mensagens. Mas ela mandava mensagem e tipo, me explodia a minha cabeça, mano. Eu sei que ela tá me zoando, então, mano, eu não vou levar a sério também. É isso que eu pensava, sendo que ela tava Fala, séria, tio. mas do jeito. Depois de muito trabalho, comecei um canal no YouTube. Se puder dar aquela força. Pô, pode crer, daqui a pouco eu vejo, mano. Se for bom, eu falo que é bom. Se for ruim, infelizmente, eu vou falar que é ruim. Mas, mano, não existe esse bagulho de desconfiar da outra pessoa no relacionamento, tá ligado? Tem um amigo seu vindo na sua casa todo dia e tá ficando até tarde. Você dorme, sua esposa fica com ele na sala. É normal, ela é amiga dele. Ela tem 19 amigos gay. É normal. Não, mas falando sério, não faz sentido desconfiar da pessoa no relacionamento. Não faz o menor sentido se você parar pra pensar. Porque se você desconfia da pessoa e ela te trai, você desconfiou, ela te traiu. Se você não desconfia e ela te traiu igual. Você entende onde eu tô chegando? É no mesmo lugar que chega. Não adianta você desconfiar, não adianta você ficar cobrando coisa, porque vai acontecer de qualquer jeito, não tem como você impedir. Acho que eu falei de um jeito muito burro. Mas você entende o que eu tô dizendo? Tipo, não adianta você ficar, ah, deixa eu ver suas mensagens, ah, por que você tá falando com tal pessoa, por que você tá fazendo isso? Não faz sentido, tá ligado? Porque você vai tá desconfiando e ela vai lá e te trai. O que que adiantou você desconfiar? Nada, você continua sendo corno. E aí você não desconfia, ela te traiu, você continua sendo corno, só que você não perdeu seu tempo cuidando da vida dos outros, ficando paranoico, tá ligado? Tendo ataque de ansiedade. Ai, meu Deus, meu namorado tá chupando pinto ali. Foda-se. Você não tem que pensar nisso, tá ligado? No fim, você vai ser corno igual. O cara que desconfia e o cara que não desconfia, os dois são corno igual. Tá ligado? Não tem por que isso.
Não, você é gay. É muito ridículo esse bagulho de ver mensagem. Então, mano, é escroto, é nada a ver isso, velho. Tipo, você não precisa estar fazendo uma coisa errada pra você não gostar que alguém veja suas mensagens, tá ligado? Tipo, você pode estar andando na linha, você é a pessoa perfeita do relacionamento. Mas você pode ao mesmo tempo não querer que a pessoa veja suas mensagens, mano. Às vezes você tá trocando nude com o seu irmão. Não é uma traição, entende? Você é gay, quieto. Ou seja, namorar é igual ser traído. Não é isso que eu disse. Jeito dela. Gay não opina. Cala a boca, velho. Orochi manda um salve pra minha namorada Tatuzinha. Tatuzinha, salve pra Tatuzinha. Eu tentei ser bem aberto aqui agora pra vocês entenderem tudo que passava na minha cabeça, irmão. Que hoje que eu vejo que é tudo paranoia. Mas aí, tá tarde agora pra falar que é paranoia. Claro que tá tarde, caralho. Já era. Eu fiz a cagada, mano, tá ligado? Mas uma coisa que eu peço aqui, meu irmão. Eu sei que a Camila e a Luana tá vendo Tá esse vídeo, noiado. mano. Sabe que eu fui uma pessoa. Eu senti que esse vídeo foi mais pras minas do que pra qualquer pessoa. Muito boa pra vocês. Gravei um vídeo analisando Agora é tarde. juridicamente a sua última treta. Assiste aí pra dar uma moral. Por favor, está bacana. Eu não sei em que momento da minha vida começou a tanto advogado assistir meus vídeos no YouTube. Se você botar análise Orochi jurídica, Orochi, Onomanso tem manda 500 salve pra advogados. Recife aqui a GNT Comico de K-Popper. Salve, mano. 30 Efepelson. Seja bem-vindo, valeu pelo sub. Para de acreditar no amor dela, mano. Só por causa que ela tá conversando ainda comigo. Ela troca ideia comigo, mano. Ela troca ideia, que ideia. Qual mina faria isso, velho? O que eu fiz, meu irmão? Já tem que saber. A mina tocou no coração do Zóio, velho. Ele realmente tá sentindo remorso, se pá. Porque depois ele fazer a cagada, ela vai lá e fala com ele, tá ligado? Pra ouvir o lado dele. O cara deve estar se moendo por dentro. RMPXXX, seja bem-vindo. Mano, se eu faço uma porra que o Zóio fez aqui, eu não tenho nem a mínima coragem de pedir desculpa pra pessoa. Eu vejo ele com a marreta e o carro atrás. Eu fico imaginando que ele vai marretar o Ele carro. marretou o carro, velho. Ele marretou no começo do vídeo o carro. Só que foi uma marretadinha. Não vão dizer que foi uma marretada. Expressão de nojo, já falei. É expressão de Ratatouille. Eu só queria uma bucetinha. Cala a boca, gay, não fala. Vazado, já era, acabou. Acabou entre nós. Ele começou ali, mano. Chorava na minha frente. Eu quero pedir muita desculpa pra Camila, mano. E a Luana, velho. Eu preciso ver vocês pra pedir desculpa. Vocês sabem, tá ligado, mano? Eu não sou uma pessoa do mal, velho. Eu não sou. Eu sempre quero o bem das pessoas, mas minha cabeça tava muito confuso mesmo, mano. É isso aí, cara. Ele. Expressão de casado. É isso aí. Ele tem um coração muito grande. Infelizmente, ele não conseguiu dar o amor dele para uma pessoa só. Ele teve que dar amor para três pessoas. Tá mais do que justificado agora. Achava que tudo era falso, que se aproximava de mim, mano. Coração E do outra, zóio. eu quero pedir desculpa. Vim atrapalhar este vídeo triste para pedir um salve para o Max esquizofrênico. Porra, domingo não é dia de dar salve pro Max esquizofrênico, mano. Você vai me desculpar. God Lucian, seja bem-vindo. Valeu pelo sub. Fala, Orochi. Bom dia, Opa, te bom odeio. dia. Abraço. Um abraço. Obrigado. Família, mano, porque eu envolvi família nisso, eu ia ver a família, velho. As mães dela me apoiavam com elas, mano. Isso que tá caindo na ficha agora da merda que eu fiz. Fiz muita merda, mano. Pra você, Camila e Luana, mano. Eu quero pedir desculpa pra vocês pessoalmente, Mano, como. se a casa nunca tivesse caído pra ele, vocês acham que ele ia perceber a merda e ia agir dessa mesma forma? Ou... Não tem como manter essa porra pra sempre. Mas como que você mantém uma vida dessa, tá ligado? Aquelas histórias de negro que tem duas famílias, não tem como essa porra não dar merda, tá ligado?
Você acha que ele tá muito errado ou nem? Eu acho que ele tá muito errado. Eu acho que ele é bem arrombado. Onde você acha que começa a traição? Quando conversa com outro tatu ou quando manda foto do casco? É, foto do casco é foda, hein, mano? Você tem um tatu aí mandando foto do casco, esquece. Ele vai pra churrasqueira de outro. Um homem, mano. Falei que foi expressado, mano, de coração. Que, mano, não tem mais o que falar, velho. É apenas mesmo admitir o erro que eu fiz, mano. Que foi um erro grave pra caralho. E vou ser julgado o resto da vida, mano. Não é questão de eu falar assim, mano, ah, agora eu vou criticar elas. Mano, não critique ninguém, você tem que criticar eu. Eu falei que ia excluir o canal, é porque foi coisa pessoal minha, tá ligado? Pensamentos meus, velho. Quero mais fama, não quero, mano. Não quero que ficar pensando que com a próxima pessoa que vinha atrás de mim e eu me apaixonar, eu não pense que é por causa de interesse, que eu não tenho mais isso. Eu pensei nisso, não tem como excluir mesmo, galera. Eu tenho contratos para cumprir, mano. Mas a vontade era essa, tá ligado, mano? A mina sofreu pra caralho, velho. Mas só ela sabe os momentos que a gente se passou. Não quero mais fama, quero trair em paz. Ele já postou foto com ela pelada e os carai. Esse bicho se deu bem pra carai. Orochi 1. Como assim, mano? 58. Entendi os papos, não. Passou bem, mano. Tá ligado? A gente passou vários momentos incríveis, velho. Muito incríveis mesmo, mano. Só eu e ela sabe. Por isso que ela tá assim atrás. Porque não acredita que eu fiz isso, mano. Tá ligado? Ele postou foto pelado com ela no Instagram. Mano, por que as pessoas. Isso aconteceu com a Luísa Sonza também, com mais alguma outra pessoa. Ah, tá no Instagram dele agora? Por quê? Não, tipo assim, não foi um misclick, ele realmente quis postar ele pelado. Zoio mais bonito que a virada da Pena CBLOL ontem. Pô, não dá spoiler não, mano. Eu ia assistir com delay o jogo. Nossa, ele postou. Ele. Que isso, cara? Ele postou uma foto. Velho. Não, óbvio que eu não vou mostrar, mas tipo. Ele traiu a mina? Aí, pelo visto, eles voltaram ou não? Né? Não sei, eu não sei se essa é a mina que ele voltou. Ele simplesmente decide postar uma foto da teta dela? E foda-se! Segura esse TBT foda. Cara, a gente tá vivendo no mesmo planeta Terra que a gente vivia há 2 anos atrás? Reage ao exposed do Digo do canal Abelha DPS. Ela permitiu. Mas que bagulho creepy, velho. Eu dei um print nos comentários aqui pra não precisar abrir a foto. Ah, ha, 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 ha. Boa, palminha, palminha. É hardcore, carai. É hardcore, postou a mina pelada mesmo. Haha, ha, boa, palminha. É a pergunta que eu faço. A gente tá vivendo no mesmo planeta Terra de 1 ano atrás? Ele assumiu, palminha. Eu acho que é uma palminha isso. Palminha, palminha, palminha. Não se ama só de alegria. Na dor, a gente também descobre o que é amor verdadeiro. Acho que foi um bait nervoso isso. Ontem lá lançou o vídeo marcando o encontro com ela e etc. Desculpas monetizadas não são desculpas, haha. Será que foi um beijo? Não, não é possível, mano. Isso ia ser muito psicopata de fazer. A gente também descobre o que é amor verdadeiro. Quando dois corações sentem o mesmo e quando ambos estão conectados para o mesmo foco. Perdoar é sim também uma foto de amar. Beleza, é um comentário bonito, é um comentário fofo.
Só que assim, não esquece da parte que eles comentaram, tá numa foto da teta da namorada dele. Tá ligado? É só esse o problema. Foi bait essa porra. Prefiro que seja bait. É, parece muito ser bait, mas tipo, a forma que ele tava se expressando ali nesse vídeo, tipo, parecia ser do coração, sei lá. Ou tem um ratatouille no chapéu dele. Não descarto essa possibilidade. Cu? Mas é isso, cara. Ela deu permissão, mas não é isso, mano. Não é ela deu permissão, tá ligado? Por que você pede isso em primeiro lugar? Ah, posso postar foto da sua teta? Não é isso que eu tô falando. É tipo, o quão bizarro é, tá ligado? Tipo, se nunca tivesse acontecido nada e ele postasse, beleza, mas A traição do nada, depois começa disso. quando ela consegue fugir do porão. Boa, Vinícius. Eu não sei, eu não. Foda-se também. Agora, um melhores momentos. Esse vídeo foi pra ela, velho. Mostrou o casco do tatu dele. É isso aí, mano. O Zóio mostrou o casco do tatu dele, velho. Isso não se faz. Eles já devem estar transando de novo. A vida não é só isso. O relacionamento precisa de respeito. Não é só casco. Sei lá, cara, sei lá. Sei lá. Bom dia, Oroki, seu merda. Só Opa, bom faz dia. live quando eu tô dormindo ou quando eu tô ocupado. Uai, E eu sei desculpa. que você queria comer um tatu com o Zoyu. Porra, um estrogonofe de tatu ia, porra, fazer o dia. Doleques, valeu pelo sub. Bárbara, isso aqui é ao vivo, coluna. Amanhã o Tritanews já vai estar falando dessa porra. É isso que eu fico puto, velho. Com aquele furry desgraçado fedido. Fico puto, cara. Ela era cameraman, logo quem tava segurando a câmera, fake, obviamente. É verdade, mano. Se ela é a cameraman do canal e o Zóio gravou um vídeo no meio do mato, quem tava filmando ele? Assiste a análise jurídica, tio Orochi, nunca Não te vou ver pedi isso, velho. nada. Não vou ver isso. Aquele furry, mano. Tipo, eu não falei nada do bagulho do Zóio. Eu não falei nada de relevante. E ele vai achar um bagulho pra falar, tá ligado? A Orochi diz que tem um ratatouille no boné do Zóio. E causa furdúncio na Twitch TV. Dodge Kazoo, valeu pelo sub. Para o maior biteiro da net. Que é um biteiro, velho. Bora fazer um churrasco com o Fari do Treta News, com ele sendo tatu. Com ele sendo o tatu, como assim, cara? Ele não precisa ser o tatu, ele pode ser só ele. Você não fala, ah, vou fazer um churrasco de frango com o frango sendo o tatu. É um churrasco de frango. Ou eu tô errado aqui? Com ele sendo o tatu. Nossa, que vontade de fazer um churrasco de carne. A carne pode ser o tatu. Dessa vez. Tá errado, gay. Duas vezes dois. Quatro. O Tretanews é um tatu fora do casco?